uma das maneiras de você conseguir fazer um jejum intermitente sem passar fome é quando você está no nível de queima de gordura. E a maioria das pessoas, ela está na fase de queima de açúcar. Eu gosto muito de comparar com uma fogueira. Por exemplo, se você vai queimar palha na fogueira, ele vai queimar muito rápido, né? Rapidinho vai acabar. Agora, se você botar lenha, ele vai ficar lá queimando, você não vai ficar botando lenha o tempo todo, aquela lenha vai durar horas para queimar. A lenha é a gordura e a palha é o açúcar. Se você está sempre dando para o seu corpo carboidrato ou açúcar, o teu corpo está sempre jogando insulina e ele está sempre jogando e queimando o açúcar e ele está acostumado. Acabou o açúcar, o que acontece? Você tem fome. Agora, se você não come tanto carboidrato, ou come os carboidratos de baixo teor glicêmico, quer dizer que eles não são tão fáceis de serem destruídos e transformados em açúcar, eles precisam de metabolismo do organismo, aí você demora mais tempo para ter fome. Então, o teu corpo vai passar a utilizar a gordura que ele tem armazenado. Gordura que está no fígado, que você não quer que ele esteja lá, gordura que está no seu abdômen, largada lá, de bobeira, né? Então, quando o teu corpo não se acostuma a não queimar açúcar, ele passa a queimar a gordura. E aí, quando ele passa a queimar a gordura é que nem a lenha, demora para ter fome de novo. Então, nessa situação, você vai fazer o seu jejum intermitente e não vai ter fome.